Agora sim, a fogueira tá muito bonita. Quem gosta de fogueira na roça, quem é? Nós estamos curtindo uma fogueira. Faltou a batata e a mandioca para assar. Eita, que coisa boa, que claridade, ó. Maravilha. Olha, que coisa boa. Na roça é desse jeito. Fez frio, faz fogueira e fica curtindo aqui em roda da fogueira. Até mais tarde. Eita, que maravilha, olha. Tomara que não sapeque o meu pé de jatobá. Tomara. E que não pega fogo também no pasto. Senão aí dá problema.